canal. Estamos aqui de volta com a Fazenda Sims e o pessoal já está aqui reunido para a gente começar mais uma dinâmica de apontamento, beleza? Então, estamos aqui com os nossos 19 participantes e eu vou explicar um pouquinho para vocês sobre a dinâmica de hoje. Bom, gente, a terceira dinâmica de apontamento se chama o fazendeiro, o caseiro e o espantalho. E é o seguinte... Numa fazenda, cada papel tem funções especiais. O fazendeiro gerencia todas as atividades, tomando decisões sobre culturas, gados e finanças, além de supervisionar os funcionários e manter os equipamentos. O caseiro cuida da manutenção das edificações, segurança da propriedade, realiza tarefas domésticas e auxilia o fazendeiro conforme necessário. Já o Espantalho fica à parte, protegendo as plantações, assustando aves e animais com sua presença imóvel e constante no campo. Os Sims precisam dizer quem eles acreditam ser o Fazendeiro, que seria o protagonista, o Caseiro, que seria o coadjuvante, e o Espantalho, que seria a planta. Muito bem, então para essa dinâmica eu vou seguir aqui a mesma ordem de sempre. Então vamos começar com o Senhor. Gil, Faria Gil, por favor, venha para frente. Muito bem, Gil, conta para gente quem, na sua opinião, você acha que é o Fazendeiro, o Caseiro e o Espantalho. Bom, Isa, o Fazendeiro, eu vou dar para Bela, que está sendo a grande winner dessa edição se destacando muito e literalmente sendo a protagonista da fazenda. Já o papel de caseiro eu vou dar para a Yoritza. Ela até teve um pequeno enredo na semana passada, mas logo se apagou. E o espantalho eu vou dar para o Ravi, porque se tirar a implicância dele com a Cibele, não sobra nenhum enredo. Uma grande água de chuchu. Inclusive eu amei quando ela deu um chutão nele. <music> Muito bem. Então, galera, para os dois que ele deu o papel de espantalho e de caseiro, eu vou colocar ele para dar um presente maldoso, pra gente contar depois quantos presentes maldosos cada um ganhou. E para quem ele falou que é fazendeiro, eu posso fazer uma ação amigável aqui, ó, como, por exemplo, dar um abraço na Bela, né, já que ele falou bem dela, né? Então, dá um abraço aí na Bela. E você não deu o presente maldoso para o Jacob. Mas eu já vou, fazer, já vou colocar ele para dar. Eu provavelmente não vou mostrar eles dando o presente maldoso, gente. Porque eu preciso fazer cortes né, na, na edição do vídeo. Então talvez eu corte eles dando os peidos aí para respe... as respectivas pessoas, tá bom? Muito bem, agora é a dona Regina. E Regina, conta para gente então quem você acha que é o fazendeiro, o caseiro e o espantalho. Bom, Isa, eu me coloco como fazendeira sim. Eu vim aqui para dar o meu nome e viver essa experiência ao máximo. Não preciso ficar forçando e nem ser uma personagem como muitos outros aqui são. Se eu estiver incomodada com algo ou quando alguém me irrita, eu falo mesmo, eu xingo mesmo, eu viro uma pessoa baixa mesmo porque eu sou assim, eu sempre fui assim e sempre continuarei sendo essa grande mulher gostosa que eu sou. Eu sou essa pessoa que pode brigar com alguém e depois estou conversando com ela ou vice-versa. É meio que um ataque de bipolaridade que nem esse povo tudo tem. Tem gente aqui que gosta de mim, que eu tô junto desde o início e tem alguns que se incomodam com a minha presença há eras mas tô pouco me lixando para eles. Também sofri uma desilusão amorosa aí, né? Não sei o que eu tava esperando. Só mais uma humilhação para a lista, né? Mas a minha trajetória aqui tá tendo altos e baixos e mesmo assim eu sei que ela é um arraso. O público não tá gostando. Pode ser, mas eu vou continuar com ela mesmo assim, porque eu vim aqui para ser eu mesma. É isso que eu fiz e o que eu tô fazendo até agora, e ninguém me para de ser a protagonista da minha história. Já o papel de caseiro eu vou dar para Cibele. Eu acho que ela também tem um papel importante aqui na Fazenda. Ela, desde o momento que entrou na sede, já chegou causando, tretou, xingou. Do jeitinho dela, faz pessoas de trouxas, né? Prazer, né? E também tem inimizades com pessoas que eu não gosto. O inimigo do meu inimigo é meu amigo, como dizem, né? E quase que certeza que ele vai indicar ela para a roça, inclusive Ravi Vamos lá que você é o meu próximo apontamento, fofo. Bom, para mim, o Ravi é o espantalho. A única coisa que você tá fazendo aqui além de existir, e no máximo, no máximo, fazer um oba-oba e depois fica chorando embaixo das cobertas, só porque as meninas preferem algo melhor do que você tá oferecendo para elas. Você literalmente só é movido aqui dentro. Desculpa pela palavra, Isa por qualquer vagina. A Mariela ficou contigo não porque ela quer um tonhão que nem você, só foi para ela não ser indicada por alguém que ela nem sabia que existia. Isso tá óbvio, tá, Mari? Você tá jogando e tá bem óbvio. Mas que bom que tá dando certo para você, porque o trouxa aí tá caindo direitinho na sua jogada. Nem para xingar ou ofender, esse cara serve. Até a Chloe que o povo chamava de inútil conseguiu ter mais destaque sendo a segunda eliminada do que ele tá tendo até agora. Nem sendo fazendeiro ele consegue fazer algo que preste. Tá que nem o Jacob na semana que ele foi fazendeiro, um total inútil. Você, Ravi, é um grande nada, continuará sendo um grande nada porque você não tem cérebro para isso. Pronto, agora a Regina vai dar o seu presente maldoso pro Ravi. Bom, gente, eu decidi não dar o presente maldoso para quem eu sim chamar de, de caseiro, né? No caso, coadjuvante. Porque às vezes pode ser uma coisa boa, igual foi no caso de Regina com a Sibele. Agora, tipo, ela chamou a Sibele ali de coadjuvante, mas não foi uma coisa ruim. Então, eu vou deixar o coadjuvante, né? Sem presente maldoso, sem nenhum tipo de, de ação. E eu acabei de perceber que eu fiz o Gil dar o presente maldoso pro Jacob, que não tinha nada a ver com o rolê, mas já, já consertei, tá? Na verdade, era pro Ravi e pra Yaritza, então, a Yaritza, como é coadjuvante, não ganhou o presente maldoso, já tá consertado, ok? E Regina pode voltar pro seu lugar, que agora é a vez da Cris. Muito bem, Cris, conta para gente então quem que você acha que é o fazendeiro, o caseiro e o espantalho? Então, Isa, eu acho que quem tá protagonizando essa fazenda é a minha amiga Mariela. Ela pega geral, ela briga, já ganhou duas provas do Lampião. Só tenho uma coisa para dizer para ela: arrasa, amiga! Quem eu acho que é o caseiro da edição é o Ravi. Para mim, ele não aquece nem arrefece. É verdade que ele também pega geral, mas ele não pega em frente às câmeras. Já ganhou uma prova do fazendeiro, mas eu acho que se ele quer causar, ele tem que aparecer. E para finalizar, Isa, para mim, o sim mais espantalho, o maior planta da casa é o Jacob. Amigo, você tem que aparecer mais, como é que você quer ganhar fazendo assim? Raramente eu vejo você nas câmeras e, sinceramente, eu nem quero ver porque você não tá fazendo nada para eu querer ver você nas câmeras. Eu tô dizendo isso como sua amiga: se você quer ganhar, você tem que causar. Muito bem, então, Cris, pode ir lá dar o seu presente maldoso para o Sr. Jacob e depois você pode dar um abraço. Na Mariela, ok? Beleza, pronto, Jacob, pode se sentar. Beleza, Yaritza, agora conta pra gente quem você acha então que é o Fazendeiro, o Caseiro e o Espantalho. Bom, Isa, a pessoa que eu vou colocar aqui como protagonista, a Fazendeira da edição, está sempre envolvida em discussões, romances, traições. Além de ser uma pessoa que tem grande rivalidade com algumas pessoas na casa, então hoje eu acho que a Celina é a protagonista. O caseiro eu vou dar pro Leone. Ele tá sempre envolvido em alguns romances, tem alguma rivalidade com a Ive, mas ele não chega a ser aquele protagonista, pelo menos não para mim. E o espantalho para mim é o Jacob. Ele só teve algo relevante na primeira semana quando ele foi fazendeiro. Depois ele praticamente sumiu no jogo. <music> muito bem então Yaritza pode ir lá dar o peido pro Jacob ah, vai abraçar a Celina primeiro o Jacob já vai ganhar aí o seu segundo peido do dia né o Ravi também já ganhou dois hoje então assim é bom que eles vão prestando mais atenção aí no que que eles estão fazendo de errado e que, que eles podem mudar né então assim a dinâmica de apontamento é boa para isso eles podem Botar a, a cachola para pensar um pouquinho e mudar um pouco a estratégia de jogo, né? Tudo bem, agora é o Sr. Pukitão. Pukitão, conta pra gente então a sua opinião: quem você acha que é o fazendeiro, o caseiro e o espantalho da edição? Ô Isa, eu acredito que o fazendeiro da edição seja eu. Um fazendeiro tem que saber manter suas amizades e se posicionar quando necessário. Eu não fujo do embate, mesmo sendo um cara que não gosta de discussão. O caseiro, para mim, é o Leone. Desde o primeiro dia ele mostrou para o que veio, assim como eu. Não foge das suas responsabilidades e dos seus embates. E o espantalho, para mim, é a Celina. Não vejo ela se movimentando muito na casa. A única coisa que ela entrega aqui é beleza e bom gosto para looks mas jogo mesmo não tem desculpa Celina essa é a verdade muito bem então pode lá entregar o peido para Celina Celina ganhando o seu primeiro espantalho da noite né muito bem Celina pode se sentar então, também pode se sentar. Muito bem, agora é a vez da nossa MC Mariela. Mariela, conta então a sua opinião pra gente. Então, Isa, o título de fazendeiro eu vou atribuir pra Cris. Eu sei que a gente se distanciou bastante após a briga, antes do resultado da roça, mas eu ainda sinto um carinho especial por ela e continuo confiando nela. Eu acredito que ela é uma das protagonistas pelo fato de estar incluída em várias brigas e momentos de protagonismo no geral. Uma vez que Caseiro significa coadjuvante, eu creio que a Bela se encaixa perfeitamente nesse papel. A única movimentação que eu vejo dela são as brigas e mais brigas com Ayuko. Isso já está se tornando cansativo e repetitivo na minha perspectiva. No fundo, elas não se odeiam tanto assim, e a própria Yuko já me contou que não se importaria em dar uns pegas na Bela. E se tem alguém aqui que é espantalho, essa pessoa é o Jacob. Eu não tenho nada contra, pelo contrário. A gente tem bons diálogos, mas realmente não tem como negar o quão planta ele é. Em todos os que estão aqui presentes, eu considero ele o mais sem enredo e parece que a ambição pelo prêmio é inexistente. Nunca é tarde para acordar, então bora tirar o cropped e reagir, né? <laughs> bora tirar o cropped e reagir. Jacob ganhando mais um peido, né? Muito bem, já é o seu terceiro peidinho de hoje, né, Jacob? É e vai lá dar um abraço na, na Cris e volta para o teu lugar. Muito bem, Uku chegou o seu momento de falar. Conta pra gente então quem você acha. Que é o Fazendeiro, o Caseiro e o Espantalho. Boa noite, família, minha Tailândia e todo o meu público. Bom, Isa, hoje eu vou colocar nesse papel de Fazendeiro uma pessoa que eu vejo que tá protagonizando bastante nessa temporada, que já foi pra roça, votou pelo público e que já teve diversas discussões aqui dentro. Ou seja, planta ela não é, né? Eu vou colocar a minha amiga Celina, que eu acho que tem grandes chances de ir pra final, inclusive. Como coadjuvante, esse papel eu vou dar pra Regina. Porque eu não vejo ela fazendo muita coisa. Não chega a ser uma grande planta que nem outras pessoas, mas eu acho ela um peso morto. Sempre tá ali fazendo carinho nas pessoas, quase nunca recebe voto, não faz prova, enfim, tá bem escondida dentro do programa. Acima de tudo, ainda mentiu falando que parou de fumar, mas ela não parou nada, porque eu vi ela ontem na dispensa fumando escondido. Além de ser um grande peso morto, é mentirosa e faz papel de santa para o público se agradar com ela. Mas ela esqueceu que aqui nós temos câmeras e estamos vendo tudo, então acorda para vida, velha baranga. Para quem realmente é uma grande planta na casa, obviamente que seria o Rick. Ele não faz absolutamente nada aqui. Ele só come, caga e namora com o Lucas e com outros homens. Não traz absolutamente nada de utilidade para o jogo. Não foi para nenhuma roça, não fez prova, só fala com quem ele quer. É uma planta mal educada e grossa. Além disso, eu também vou colocar ele nesse papel porque ele adora me perseguir. Inclusive, na última dinâmica, ele me colocou em um papel. Eu acho que foi de cobra ou tá no spa, não tenho certeza, não me lembro. Mas se ele estiver pensando que eu esqueci disso, ele está muito enganado. E dependendo dos poderes do lampião que eu vou ganhar. Eu vou fazer de tudo para colocar essa peste dessa planta na roça. Beleza, então, Yuko, pode dar o peido pro Rick. Vai lá, faz uma ação amigável com Celina, né? Dá um abraço nela e pode voltar pro seu lugar. Rick recebendo aí o seu primeiro peido, né? Da... da essa edição. Enfim, pode se sentar, Rick. Muito bem, Sibeli, agora é a sua vez. Conta pra gente, então, a sua opinião sobre a dinâmica de hoje. Bom dia, Brasil! Bom dia, família Versace! Bom, para mim, eu sou a fazendeira, porque quem não seria protagonista da própria história? Eu tenho os meus momentos aqui no jogo, já voltei de uma roça, então, para mim, eu sou a protagonista. Eu acho que a caseira é a minha amiga Yaritza, tem o seu destaque, tem umas rivalidades marcantes, para mim ela é uma coadjuvante. E o um espantalho é o Jacob. Misericórdia, quando for falar de Fazenda e falarem o nome do Jacob, o público vai perguntar: "Quem é esse? Morreu depois de uma semana quando acabou o fazendeiro. Nem tempo de tela ele tem direito, além de ser um sonso. Muito bem, então Cibele entregando mais um peido aí pro Jacob. Tô vendo que hoje né temos alguém aqui que vai ganhar bastante peido inclusive já é o é terceiro acho que é o quarto peido tem um aqui que não contou mas depois na edição eu vejo certinho mas eu acredito que seja o quarto peido aí do Jacob pronto o Jacob pode se sentar e Sibele pode voltar para o seu lugar Rainha da bateria Serena, chegou a sua vez. Venha para frente. Beleza, Celina. Então, conta pra gente quem você acha que é o fazendeiro, o caseiro e o espantalho da edição. Bom, Isa, eu vou me colocar como fazendeira. Eu acho que eu sou a protagonista, porque desde o início eu criei enredos, desavenças e rivalidades. Eu tô vivendo isso aqui intensamente e sem ter medo de externar meus sentimentos. Quando eu tive raiva, eu coloquei para fora, mesmo que isso fosse me garantir uma segunda roça seguida. Eu não estou aqui para fazer política de boa vizinhança para não ser votado, igual a muitas pessoas aqui. Fui indicada a Rosa pela votação da casa, um sinal de que eu tô incomodando e não tô passando despercebida. É o famoso ditado, né? Prego que se destaca leva martelada. Então com essa eu finalizo. O caseiro vai pro Lucas. Eu acho que ele confundiu os realities e achou que estava vindo para de férias com eles porque os únicos momentos que ele consegue aparecer é pelo romance com o Rick. Na última dinâmica, ele reclamou de barracos, mais um sinal de que ele achou que estava vindo para Disney, só viver um grande romance. Ele quase não tem enredo e só fica comentando as coisas que eu faço aqui dentro. Ele presta atenção até em quem eu é paquero, e aí, né, exerce bem o seu papel de coadjuvante. Ainda dá tempo de bater o sino e dizer à produção que foi todo um engano. Já o Espantalho com certeza vai pro Pukitão. Na última dinâmica, eu disse que achava que ele não tava levando isso aqui a sério e que ele veio para passar férias. E logo depois, ele me deu a certeza disso usando texto decorado de outros reality's, porque ele não conseguiu elaborar um argumento por si só. Atitude de jogador fraco. Ficou três semanas sem nem trabalhar, porque ninguém sequer se lembrava que ele tava na casa para ser delegado às funções. Aproveitou bastante as vantagens de ser invisível. Nem diria que é planta, pois as plantas ainda conseguem vê-las. E ele é completamente invisível aqui dentro da casa. Pode até me agradecer por ter sido lembrada agora, Puquitão. Eita, que hoje o povo tá ó, com o veneno escorrendo, né? Meu Deus do céu, eles estão afiadíssimos. Muito bem, Serena, pode entregar então o seu peido pro Puquitão, tá? Ele recebeu o recado, né? OK. Muito bem. Deixa eu ver se contou, porque agora tem que ficar esperta, né? Megan, pode vir aqui para frente, Megan, queremos saber a sua opinião. Conta pra gente quem você acha então que é o fazendeiro. O caseiro e o espantalho da edição. Bom, Isa, eu colocaria a Rana no papel de fazendeiro porque ela faz melhor do que muita gente. Mas, como não dá, eu me coloco mesmo porque meu ego é maior que essa fazenda inteirinha e eu tenho certeza que muitos me amam lá fora. Eu tive meus erros, porém, erros que fizeram VT, né? Eu não preciso ser falsa nem tosca com ninguém para me aumentar, né, Celina? Enfim, Isa, eu sou a protagonista sim. Agora, no papel de caseiro, alguém que eu acredito que esteja fazendo um bom papel na casa é a Regina. A mana, além de gostosa, linda e mega conservada, é sensata, é na dela e tá sempre pelos cantos fazendo VT. Esses dias aconteceu algo aí que é melhor a gente nem comentar, né? Mas eu acho que ela é super coadjuvante dentro da casa e fora também. E para finalizar, o espantalho, bom. A Spam Chloe saiu, né? Então ninguém melhor pra gente jogar esse papel do que o Ravi. Mas pera, quem é esse mesmo? O que, que ele ganhou o fazendeiro? Ah, é mesmo. Amor, você tem a carinha bonitinha só porque você tem grana e meteu Botox. Porque além de sem sal, você é só mais um dentro da casa. Só não sai nessa roça porque é você mesmo quem vai indicar. Façam suas apostas. Quem vai ganhar mais peido? Ravi ou Jacob? A disputa tá acirradíssima aqui, né? Mas vamos ver aí o que o resto da galera vai falar, né? Vamos, vamos esperar. Beleza, Lucas, chegou a sua vez. Conta pra gente, então, quem que você acha que é o fazendeiro, o espantalho e o caseiro. Pois, eu acho que nesse momento não haja outra pessoa, além da Mariela, pra eu apontar como fazendeira. Ela é uma pessoa super gente boa e uma jogadora nata. Pode ter aqueles que acham que ela é fria, que ela é calculista, mas a gente está num jogo e imagino que todos aqui estão para vencer. Para o caseiro, eu coloco a Yuko. Ela é muito mimada e egoísta, e, com isso, ela pensa que está sendo esperta. Mas, na verdade, ela só está se jogando na lama e cavando a sua própria cova. E para espantalho, eu vou colocar o Ravi. Eu me dou minimamente bem com ele, mas eu considero ele bem apagado. Ele vai precisar se mostrar mais se ele quiser se destacar. Mesmo com o fazendeiro, eu creio que não causou tanto impacto. Muito bem, então, o Lucas pode ir lá né, cumprimentar então a Mariela. Já que você acha que ela está sendo protagonista, e depois entrega o peido o Ravi. E assim Ravi empata com Jacob, né? É, aqui tá contando três, gente, mas eu acho que foi quatro. Posso estar tá enganada? Mas depois eu vejo tudo certinho, né? Beleza, Rick, agora conta pra gente, então, quem que você acha que é o fazendeiro, o caseiro e o espantalho. Pois eu acredito que a Maria ela tá sendo uma boa protagonista. Até porque ganhar o lampião não é fácil. Imagina duas vezes, né? Então, para mim, ela é a fazendeira. Pro caseiro foi difícil pensar. Mas eu acredito que o Mariano é um bom coadjuvante. Ele tá muito ativo no jogo, mas nem tanto quanto a Mariela, e ele claramente não tem uma estratégia definida. E bom, um espantalho. Jacob, meu amigo, vamos ser mais ativo? Você tem potencial para melhorar, mas eu não vejo você muito na Fazenda. Você acha que só o seu amigo do Puquitão e o Lucas vai te ajudar? E não venham me dizer que é ciúmes, porque vocês sabem que eu tô certo. Ok, então, Jacob levando mais um pedro. Ele tá furioso, não tá gostando desse ataque, né? Que ele tá recebendo. Enfim, acontece, né, Jacob? É, gente, eu fui rever, né, as pessoas que, que colocaram o Jacob como espantalho. E realmente, um presente não tinha contado, então já tá contando aqui agora. E por enquanto ele tá sendo o que mais ganhou, presentes maldosos, tá bom? Agora é a vez do Leone. Leone, conta pra gente quem que você acha então que é o fazendeiro, o caseiro e o espantalho. Bom, Isa, como fazendeiro, eu me colocaria nessa posição, mas eu não quero ser tão egocêntrico a esse ponto. Sendo assim, eu vou colocar a Celina como a protagonista do momento, porque ela tem se destacado de certa forma por aqui, ela tem confrontos, ela fala mesmo na cara tudo o que ela pensa e não abaixa a cabeça para ninguém e se posiciona mesmo. Como caseiro, eu vou colocar o Gil como coadjuvante, porque ele está sempre envolvido em alguma coisa, não tem papel principal, mas ele se destaca nas situações. E como espantalho... Eu vou colocar o Lohan. Gente, sério, ele não faz absolutamente nada nessa sede além de fumar. Fuma o dia inteiro em ambiente que não convém, não tem posicionamento firme, não agrega em nada. Eu acho que a única coisa relevante que ele fez até hoje foi beijar a Cris na última festa. O Leone, era só para dar um abraço na Celina, tá? Não é pra vocês ficarem se paquerando, não. Celina, volta a se sentar aí, por favor. E eu acho que o Lohan, né, cagou pro posicionamento do Leone, mas enfim, vem aqui dar o peido pra ele logo. Bom, e aí, Lohan, conta então pra gente a sua opinião: quem que você acha o Fazendeiro, o Caseiro e o Espantalho da edição. Bom, Isa, como Fazendeiro, eu vou colocar a Regina, porque na minha visão ela tem destaque sobre todos os outros jogadores. Como Caseiro, eu vou colocar o Lucas, porque ele não faz nada, só sabe ficar de baixaria com o Rick. Também tem algumas coisas que o Gil andou me contando sobre o Lucas, sabe? E pelo que eu fiquei sabendo, ele só tá tendo um relacionamento com o Rick pra conseguir se sobressair no jogo. Pronto, falei. E como espantalho, eu vou dar pro Jacob, porque eu não vejo ele fazendo nada aqui dentro da fazenda. E só por isso, não tem muito o que falar dele, porque ele não aparece, né? Invisível, então, espantalho é pra ele. Beleza, então, Jacob, com o seu sexto peidinho de hoje. Eita, Jacob, que o negócio tá tenso pra você, hein? Tá difícil hoje, né, querido? Muito bem, Lohan. Vai lá dar um abraço, então, na Regina, né? Já que para você ela é a protagonista. E continuemos aqui a dinâmica. Agora é a vez do nosso ex-boxeador, Mariano. Mariano conta pra gente, então, a sua opinião sobre essa dinâmica. Ô, Isa, eu acredito que seria tolice não se colocar como fazendeiro porque se você não se acha o protagonista da sua história e não se garante no que você está fazendo aqui, né? Por que, que você está aqui? O dessa parte, eu acredito que eu me encaixo muito bem nessa posição, porque eu venho vivenciando o reality intensamente e estou sempre envolvido nos acontecimentos que ocorrem por aqui. Então, eu acredito que eu seja, sim, um dos protagonistas, até porque, se eu não achar isso, quem é que vai, né? O caseiro, eu acho que eu vou estar tá sendo um pouco irônico, mas eu vou colocar a Mariela aqui nesse papel. Levando em consideração que eu me coloquei como protagonista, eu acredito que ela possa ser a minha coadjuvante, porque a mesma vive me proporcionando enredos, citando meu nome em tudo que se submete. Eu acredito que o fanatismo por mim tenha passado de geração para geração. Pois se eu me lembro bem, o pai dela adorava me assistir na TV enquanto eu lutava. Então, eu acho que o fanatismo dele passou para ela, já que ela não consegue ficar um minuto sequer sem falar sobre mim. Não sei se ela é minha fã ou se ela tem outras intenções, porque, né, até sobre os meus relacionamentos ela já falou. Será que é inveja? Talvez ela esteja querendo viver um Anime to Lovers comigo e não tá sabendo pedir. Bom, é isso, já que ela adora um deboche, aqui vai um. Obrigado, Marizinha, por me proporcionar fama no reality e por ser uma coadjuvante adorável. Ah, e se você quiser resolver esse amor platônico, tamo aí. E o espantalho eu vou usar mais como um atento, que vai ser o Jacob. Eu gosto muito dele, nós somos bem próximos, mas tá bem claro que ele não anda fazendo muita coisa aqui dentro. Eu não vejo ele sendo citado nem falado. Na delegação, ele não foi chamado nenhuma vez. Eu sei que eu também não fui ainda, mas diferente dele, eu vivo fazendo coisas aqui dentro como cozinhando, limpando, etc. Então, eu não vou me aprofundar nisso, porque eu não quero atacar ele, apenas passar um atento pra ele. Então, Jacob, presta atenção e começa a aparecer, cara. Muito bem, então, Mariano, pode ir lá dar o seu peido pro Jacob. Jacob, que, né, tá cheio de peido hoje. É. Faz parte, né? Pode se sentar e pode se sentar, Jacob. Bom, galera, chegamos ao fim de mais uma dinâmica de apontamento. Infelizmente, eu não tive a resposta de todos os participantes. Então, Yves, Jacob, Abela e Ravi não participaram da dinâmica hoje porque não consegui resposta dos criadores. Mas, enfim, chegamos ao final, né? E Jacob, vamos vamo contar aí quantas. Quantos. quantos... É, espantalhos: cada um recebeu. Então vamos lá, começando aqui do Gil, que não ganhou nenhuma, Regina, nada, Cris, nada e nada, Puquitão ganhou um espantalho, Mariano, nenhum, Yves, nenhum, Celina ganhou um, Mariela, nenhum, Megan, nenhum, Abela, nenhum, Yuko, nenhum, Cibele, nenhum, Jacob ganhou sete espantalhos, Lohan ganhou um, Leone, nenhum, Ravi ganhou quatro, Rick ganhou um e Lucas não ganhou nenhum beleza gente eu vou deixar eles aqui na casa um tempinho tá depois eu mando para Baia porque como a gente passou o dia todo lá fazendo dinâmica de apontamento vou deixar eles terem um pouquinho mais de interação né onde é que você tá indo a bela a bela está indo dormir já mas minha filha você nem tá com sono deixa eu ver. Ela está indo chorar para se acalmar porque a Bela está extremamente triste, galera. A Ivi também está indo chorar, Ivi. Gente, o que está que acontecendo? Que esse povo está tudo triste, né? Do nada. Tem, eu vi aqui que a Maria tentou tacar uma bebida no Mariano. Parece que não deu muito certo. Agora tem uma galera aqui tentando se acalmar na frente do espelho, né? É. A dinâmica de apontamento é sempre desse jeito, né? O pessoal acaba ficando meio furioso logo na sequência. Bom, e a Bela veio aqui no quarto conversar com o Gil, porque ela tá muito triste. Ela tá aqui, ó, conversando com ele sobre se sentir deprimida. E ela tá, ai, amigo, eu não tô aguentando esse clima, sabe? Tá tão pesado para mim. Essa vibe, assim, de todo mundo ficar brigando com todo mundo, todo mundo se atacando. Eu não esperava que fosse tão difícil. Tá muito difícil. Até você, ó, tá implicando comigo de vez em quando, mesmo você sendo meu amigo. Então, assim, tá muito pesado para mim. Tá me trazendo rugas. Tá me dando insônia. Eu não tô legal. Eu acho que eu tô pensando em desistir. E ele, isso, desiste, amiga. Aí você vai estar tá mostrando para todo mundo que eles ganharam, né? Que eles conseguiram. Ai, amiga, não sei. Preciso me olhar no espelho e pensar. É, gente, vocês viram que a Bela tá tendo um pouco de dificuldade, né? De tolerar aí o ambiente da casa. Pra ela tá pesado, tá uma vibe, assim, complicada. Ela tá extremamente chateada, né? Então, vamos ver o que, que ela vai aprontar aí, né? Enquanto isso, a Regina segue aqui brigando um pouquinho com a Mariela. Tá um geral aqui parado sem fazer nada pessoal. Vamos lá, filho. Movimenta aí essa casa. O que, que tá acontecendo? Ah lá, a Yuko tá brigando com a Celina, dando bro. Por que, seu é Yuko? Meu Deus, olha isso aqui. Confrontar sobre bullying, confrontar sobre. Yuko, vai viver, minha filha. Para de cuidar das brigas alheias e vai viver, pelo amor de Deus. Aqui no quarto temos algumas pessoas, né? A Bela tá vindo chorar de novo. Ô, oh, coitada. Tá tenso pra Bela, né, gente? Ela... Ixi, tem mais alguém aqui também chorando. Cibele, deixa eu ver. Você tava chorando, Cibele, ou você tava fazendo outras coisas? Não, eu acho que ela tava chorando mesmo. Não, pera, eu tô vendo a Yuko, né? Ela tava, tá... deixa eu ver. É, acho que ela tava chorando mesmo. Bom, vocês estão vendo, né, gente? A Bela está extremamente triste. Coitada, né? Nossa Senhora. E tá uma briga generalizada aqui, gente. O clima não tá legal, viu? Tem uma galera tensa. Tem uma galera muito furiosa. Eles... E ó, que aqui. Enquanto todo mundo briga, a Yuko confronta sobre o bullying. Porque, né, é a cara da ayuko fazer. Olha lá, agora a Sibeli brigando. Cacelina. tem certeza que a Yuko vai entrar no meio para defender alguém. Enquanto isso, a Bela segue tristonha. Onde você vai, a Bela? Gente, a Bela não pode sair, tá trancado. Como é que você saiu, minha filha? Onde é que você vai? Vamos, vamos acompanhar aqui onde a Bela está indo. Porque ela está indo para algum lugar. E será, gente, que ela vai concretizar o que ela falou para o Gil? Porque assim, ela falou para o Gil que ela estava querendo desistir, né? Será que ela vai desistir se ela tá. Ixi, ela está indo para o estábulo. É lá onde fica o sino da desistência. Será que a Bela está cansada desse clima? Meu Deus, vamos acompanhar. Se a Bela tocar o sino, já era, galera. Ela tá fora. Eu quero desistir do programa. É, galera, é isso mesmo. A Bela tocou o sino e ela está desistindo da fazenda Sims. Não foi pesado demais para ela. O clima estava muito tenso. Então eu vou liberar aqui a saída porque a Bela desistiu e ela não faz mais parte da, da do pessoal, né? tá fazendo assim. Às vezes a gente tem que prezar pela nossa saúde mental e para Bela tava muito complicado, né, só viver brigando, só viver em um ambiente tóxico. Não vai chorar não, mulher. Vem aqui. Então, às vezes só viver em um ambiente tóxico, um ambiente onde só tem brigas, onde as pessoas só falam mal uma das outras, e para Bela não tava legal esse clima. Ela preferiu aí dar prioridade para a sua saúde mental. Então, ela tocou o sino e não faz mais parte da Fazenda Six. Bom, pessoal, eu vou reunir o pessoal na sala para eu comunicar a eles que a Bela desistiu do programa, tá? Eles não sabem o que aconteceu, eles só viram ela saindo, né? E ninguém sabe o que realmente aconteceu. Mas, enfim, vou esperar chegar todo mundo aqui na sala para eu fazer esse comunicado para eles. Bom, pessoal, eu pedi para vocês se reunirem aqui na sala. Porque eu tenho um comunicado para fazer para vocês, um comunicado muito importante. Que, bom, a Bela, ela tocou o sino e desistiu da Fazenda Sims. Pois é, para ela não estava um ambiente muito acolhedor, ela estava se sentindo muito mal com as brigas, com os apontamentos, com as coisas que estavam falando sobre ela e ela deu preferência para sair da Fazenda, então ela não faz mais parte do programa, OK? Bom, é só isso mesmo, pessoal, Eu reuni vocês só para dar esse aviso, né, para comunicar que ela não faz mais parte do programa. E agora vocês podem voltar com as suas rotinas de sempre, com as suas coisinhas, né? Vida que segue e vamos continuar com o reality. Pronto, já vou destrancar a casa, né, para eles. Agora já até amanheceu, né? Então eles podem sair se eles quiserem. E, galera, por hoje é isso, tá? Comenta é... aí o que, que vocês acharam da dinâmica de apontamento. Não esqueçam do like, se inscrevam no canal, compartilhem com a galera. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau! <laughs>

yeah just a <laughs> quant